Esse treinador, obrigado, nosso grupo parceiro. Tá todo mundo aí jornando. Nossa, ele tá com fogo pra todo mundo do Brasil. O fogo tá quietinho, tá quietinho. Eu tenho você, pô. É um grande parceiro do Borrão Fugueiro. Ele pode fazer de mal, ele faz de coração. Chegou a nossa cidade. A gente tem muito agradecido. Meu parceiro, eu quero que você fale um pouco de coração, vai? É a pior família de andar de seu enxergo. É, onde ele vai? Eu tô com 50, mano. Eu sou de guerra, mano. Para com o que você falou, mano. Eita, vamos lá, vamos lá. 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 Vamos lá,